Vamos falar de esporte. A cidade de Casimiro de Abreu está sediando a segunda etapa do Campeonato Internacional de Corfebol. É um esporte diferente que mistura homens e mulheres no mesmo time. A repórter Bárbara Stock, de novo, vai contar tudo pra gente. Vamos ver. Um esporte centenário, nascido na Holanda em 1902. O único em que homens e mulheres jogam juntos no mesmo time. A cesta lembra o basquete e a partida parece com a de handebol, mas não se trata nem de um e nem de outro. As regras do corfebol são simples. Você marca pontos quando acerta a bola na cesta do time adversário. A cada duas cestas, os times trocam de zonas. Atacantes viram defensores e defensores viram atacantes. Na metade do tempo do jogo, os times trocam de lado na quadra. Homem marca homem, mulher marca mulher. E com a bola na mão, o atleta não pode correr. Então ele é obrigado a trabalhar em equipe. E Casimiro sedia pela primeira vez um campeonato internacional de corfebol. É a segunda edição do Irmandade Sem Fronteiras. E países como a Colômbia, Costa Rica e Argentina estão na disputa. A cidade linda. Tem esse aire brasileiro. Me gusta. Seguramente vai estar bueno compartir com gente de outros países e... E mais com os brasileiros, com os que já jogamos. O campeonato começou hoje e segue até o domingo na quadra do CIEP José Bicudo Jardim, no centro da cidade. Quem é do time da casa não esconde o frio na barriga. A gente fica muito ansioso, né, por ser aqui, a gente jogar em casa, e a gente ser responsável por tudo. Conhecemos cada ponto, cada linha de lance. Confiante, queremos ganhar. Muito bom, hein? Novidade aí no esporte.